Depois disso tudo, ainda quer voltar a ver Lily? Eu tenho que encontrá-la. Certo. Então venha até mim. Lily? É mesmo você? Lily. Não. Lily. Ali está ela. Sua preciosa filha. Não é isso que você queria? Pai. Pai, você deixou isso acontecer comigo. Por que você não me salvou? Não, por favor. Eu não podia. Eu queria... Você está condenado a cometer os erros do passado. A menos que se junte a mim. Faça isso e eu posso realizar seus sonhos. Juntos podemos tirar Lily de Myra. Quando eu tiver o poder do núcleo, você estará livre de verdade. Vai precisar de mais do que balas para me deter. Quando vai aprender? Atirou, Sebastian. Por quê? Não, não. Vamos, cara. Vamos tirar você daqui. Pode deixar ele te atingir. Você tem que se vingar desse filho da puta. Sebastian, o que foi? Você está bem? Você anda trabalhando demais. Está começando a delirar. Myra... Torres? Onde? Eu tô em casa, mas como eu...
O quarto da Lily. Exatamente como era. Como eu queria que tivesse ficado. Os desenhos dela. Eu espero que ela ainda tenha um pouco dessa inocência depois disso tudo.
Eu mergulhei demais no trabalho. Se eu pudesse recuperar um pouco dessa época, eu passaria com elas. Lily?
Aquela carta, a última mensagem da Myra, estava escondida nos arquivos dela. Parecia loucura na época, mas eu devia ter acreditado nela. Meu amado Sebastian, se você recebeu essa carta, temo que o pior aconteceu. Significa que minha investigação chegou perto demais da verdade. Significa que talvez você nunca mais me veja. Desculpe ter ocultado isso de você, mas foi para protegê-lo. Da verdade ou da minha loucura? Eu anexei uma cópia dos meus arquivos. Só espero que você nunca os receba, mas se receber, a decisão de terminar o que eu comecei é sua. Por favor, faça justiça pela Lily e por mim. Eu te amo com todo o meu coração, Myra. Sinto muito, Sebastian. Você suportou tanto, esse tempo todo, sozinho. A culpa é minha. Você tentou me dizer, mas eu não acreditei. E agora estou aqui, perturbado, falando com uma alucinação. Falhei com você. Não consegui salvar a Lily do incêndio. Eu falhei com todos. Não é verdade, Sebastian. Não tinha incêndio para salvá-la. Agora você sabe disso. Mas não consegui protegê-la. Como poderia? A Mobius é uma força da natureza. O que está fazendo? É como se culpar por um terremoto. Não foi culpa sua. Você precisa parar de se torturar. Você é um homem bom, Sebastian. Por isso me casei com você. E dessa vez, você pode salvá-la. Não vai. Tem forças demais contra você. Precisa se manter forte. Não deixe o passado derrotar você. Eu te perdoo. E a Lily também. Mas o mais importante é que você se perdoe. Perdoe a si mesmo. Ela tem razão. Ela sempre teve razão. Theodore usa minha própria culpa contra mim. Mas culpa pelo quê? A culpa é deles, não minha. Tiraram tudo de mim. Eu não comecei nada disso. Mas eu vou terminar. E que Deus ajude quem ficar no meu caminho. Que mulher incrível. Ela realmente conseguia fazer tudo. Não foi à toa que ela conseguiu se infiltrar na Mobius.
Quando ela metia uma coisa na cabeça, não sossegava. Diferente de mim. Hoffman, o que aconteceu? Ela te trouxe aqui. Desculpe, Sebastian. Tentei salvá-la, mas... Não. Atirei nela. O ferimento da bala foi superficial. Ela morreu de ferimentos sofridos num confronto com aquelas coisas. Droga. Ela não tinha que ter morrido assim. Era um bom soldado. Ela só queria salvar a Lily. E agora morreu. É tudo minha culpa. De novo. Não, Sebastian. Não é culpa sua. Não deixe ele fazer isso com você. Tem razão. Aquele maldito filho da puta. É isso que ele quer. Tentando fazer eu me sentir culpado. Mas é ele que fez isso. Não eu. Ele é o culpado. Ok. É hora de fazer uma faxina. Só preciso encontrar o Theodore. Esse não é o problema. Destruir a máquina do Liam funcionou. Agora Theodore está lá desprotegido. O problema é chegar até ele. Como assim? Vi isso nas câmeras do sistema de vigilância. Dá uma olhada.
A fortaleza do Theodore apareceu em Union, mas está cercada por uma parede de fogo enorme. Merda! Não vou conseguir atravessar. Acho que pode haver um jeito. Encontrei um dispositivo na sala de equipamentos do Liam que pode nos ajudar. Ótimo. Vamos vê-lo. Não está pronto. Tenho que fazer alguns ajustes ainda. Ok. Vai fazer o que tem que fazer. Eu me lembro de ter um hotel por aqui. Vou checar se é seguro e então envio as coordenadas. Pode me encontrar lá com o dispositivo. Ok, te vejo logo. Mais uma coisa, Hoffman. O Theodore tem mexido com minha cabeça. Toda vez que me encontro com ele, ele usa meus próprios pesadelos contra mim. Parece algo que ele faria. É um mestre em programação neurolinguística. E aqui, a linguística se torna irrelevante. Por que falar quando ele pode entrar direto na sua mente? Ele quase me pegou. Mas eu busquei dentro de mim. E tinha alguém lá. Alguém que me falou o que eu precisava fazer. Agora sei que posso enfrentá-lo. Sim, posso ver que você está pronto. Como você... Certo. É a psicóloga da equipe. Esmeralda talvez tivesse vivido se não tivesse tentado me salvar. Não se sinta culpado. Conversamos enquanto tentava salvá-la. Ela me falou do plano. Ela queria que desse certo. Tomou a decisão de trazer você. Ela sabia dos riscos e fez o que pensou ser o certo. Disse que devia essa a você. Devia? Pelo quê? Mal conhecia ela. Esmeralda. É a agente que pegou a Lily da sua casa e a incendiou. Ela se sentiu culpada desde então, por isso se juntou a Myra. Por isso arriscou a vida para te salvar. Quê? Não a odeie, Sebastian. Ela não teve escolha na época. E ela fez o que pôde para consertar isso. Não posso odiá-la. Ela se sacrificou pelo plano. Ela se redimiu. Desculpa, Esmeralda. Vou garantir que você não tenha morrido por nada. Vou caçá-lo como o cachorro que ele é. Kidman. Sim, Sebastian. No que está pensando? Lily. Tudo o que está acontecendo por aqui é por causa dela. Todos querem a Lily. Sei lá, como se ela fosse um objeto. Ela é a verdadeira vítima aqui. A pobrezinha não sabe o que é viver uma vida normal. Todos esses anos com a Mobius provavelmente destruíram sua inocência. Ela ainda é uma menininha. Espero que sim. A infância foi roubada dela. Ela não teve a chance de ir para a escola, de ter amigos.
Os aniversários, datas comemorativas que perdeu. Pensar no que ela viveu é de partir o coração. A Lily sempre foi tão precoce, tão inteligente, observadora. Ela tinha um jeito de olhar para você que dava para ver que ela te entendia. Não só o que você dizia, mas o que você sentia também. Sempre soube que ela era especial. Mas achei que era só porque ela era minha filha. A Lily é especial. Ela foi encontrada por causa das pontuações excepcionais nos testes padronizados. Fico falando dela no passado. Ainda não parece verdade que ela esteja viva. E aqui dentro? Ela está, mas precisa salvá-la antes de poder começar a reconstruir o relacionamento de vocês. Eu tô aqui pra ajudar. Me avise se tiver alguma coisa que eu possa fazer. O desgraçado usou a lábia para se colocar bem no meio do plano. Só para usá-lo para o seu ganho pessoal. A letra dele devia ter entregado que ele é um psicopata. Credo, isso parece ter sido escrito pelo assassino do Zodíaco. Atormentando os perdidos e desesperados, fingindo ter a chave para a felicidade. Tô começando a entender como ele age. Líder espiritual e palestrante motivacional. Não me admira que conseguiu convencer a todos que estava do lado deles. Ele parecia um cara legal. Não queria matá-lo. Mas Theodore não me deu escolha.
Bem-vindo de volta, detetive. Sinto que você está se preparando para algo que tem medo. Só tenho medo de falhar. Se eu não conseguir... Então você terá sacrificado a si mesmo por uma boa causa. Se eu me sacrificar, ninguém vai poder acabar com isso. Sacrifício significa fracasso. Às vezes. E às vezes é o necessário para completar a tarefa em questão. Bom, vamos torcer para não chegar a isso. Não acha que é hora de você partir para a tarefa em questão? Alguém tá me ouvindo aí fora? Sykes? Você ainda tá aí? Tá tudo bem? Sebastian, o cara que eu tava procurando. Tô bem, mas sua ajuda seria muito útil aqui. Garanto que vai valer a pena. Oh, eu devia ir até o refúgio dele pra ver o que tá acontecendo.
Merda. É mesmo uma fortaleza. O que tá acontecendo aí, Sebastian? O Stem tá pirando. Parece que tá ficando ainda mais desestabilizado. Você não sabe nem da metade. Imagino que você tenha tido algo a ver com isso. Não teria feito se não fosse necessário, Kidman. Vou terminar isso de uma vez por todas. Vou salvar a Lily. E dessa vez tenho todas as ferramentas necessárias. Boa sorte, Sebastian. E me mantenha informada, tá? É importante que eu saiba o que tá acontecendo aí pra poder ajudar de novo. Entendeu? Sim. Entrarei em contato. Ele nos liderará!